meus amigos do seu, do meu, do nosso, Pedro Entre Amigos Henrique. E hoje eu tô aqui com mais um sonho de youtuber. E hoje eu vim aqui pra falar um assunto meio chato, né? E que infelizmente acontece. Eu digo infelizmente, gente, porque é uma coisa muito chata, sabe? Bom, antes de tudo eu queria pedir pra você deixar o seu joinha, beleza? Pra gente poder começar a falar sobre isso. Bom, gente, ontem eu tava participando de uma live muito boa, né? Da família do mundo da Kawane, que são pessoas maravilhosas, tá? São pessoas que tratam todo mundo por igual, com carinho, com respeito, com admiração, brincando, sorrindo, descontraindo, muito bom, né? Mas tem umas pessoas que eu não sei o porquê, eu não entendo, sinceramente, que perdem o precioso tempo pra ficar falando indecência e falando coisa, palavrões, coisas que não tem a ver, sabe? Falando besteira dentro de uma live. Então, o que que acontece? Olha, Pedro, vamos parar que a comida já tá pronta. Então, o que que acontece? Acontece o seguinte. Acontece que se você não gosta de uma live, não quer participar e vai comentar besteira, é melhor não comentar. Melhor nem comentar. Porque eu acho o seguinte. É uma falta de respeito com os pais. É uma falta de respeito com a criança. É uma criança de 9 anos, entendeu? Então eu acho um absurdo as pessoas que fazem isso, sabe? E não é só com ela, não. Muita gente passou por isso. Já me xingaram dentro de uma live, entendeu? E eu, o que eu faço, gente? Eu sou um cara tão radical nesse sentido. Eu pego, simplesmente, excluo o comentário. Eu não vou ficar dando audiência para a pessoa ficar falando coisa negativa, né? E excluo do meu trabalhinho aqui, acabou. Entendeu? Porque eu não vou ficar dando audiência pra essa pessoa. Eu acho que um tipo de pessoa como esse não merece audiência, sabe? É o tipo de pessoa que a gente, ó, entrou na live, começou a falar besteira, tira fora. Entendeu? Não dá. Então, eu acho que uma pessoa que faz isso, realmente, uma pessoa que chega, fica comentando essas baboseiras, fica falando essas besteiras, né? Fica falando palavrão, mandando coisinhas que não tem que mandar dentro de uma live. Gente, sinceramente, é falta do que se ocupar. É falta do que se ocupar. Porque uma pessoa que faz isso é uma pessoa que não tem, sei lá, não tem felicidade. É uma pessoa que tá ali só pra falar o negativo, só pra espalhar o negativo. Entendeu? E até eu não tô me importando se a pessoa tá lá e tá falando coisa negativa e quer aparecer. Pra mim não vai aparecer, não. Entendeu? Pra mim não aparece. Entendeu? Porque, primeiro, eu acho que a pessoa tem que ter um senso de respeito. Né? Tem que ser um senso de respeito, que está dentro de uma live de uma criança. Poxa, são pessoas que, gente, se vocês forem na live dela, poxa, são pessoas tão maravilhosas, o pai dela e a mãe dela, poxa, pega o precioso tempo deles lá para sentar, para gravar com a menina a live, para falar com as pessoas, para saudar. Agora, vem uma pessoa dessa, uma pessoa realmente que não tem o que fazer, vai lá e fica falando uma coisa dessa. Não, gente, eu não vou aguentar isso, sabe? Principalmente mexer com pessoas que eu gosto. Mexer com pessoas que eu gosto, eu viro bicho, literalmente. Entendeu? Porque eu acho assim, eu respeito todo mundo aqui me respeita, todo mundo aqui me acha legal. Agora, chegar e ficar fazendo, fazendo pronúncia negativa, ficar estendendo comentário negativo, falando coisa que não deve, falando bobagem, gente, por favor. Sabe? Então nem participa da live, melhor não participa nem no trabalho da pessoa do vídeo. Sai fora! Se você não tem nada para acrescentar, é só para fazer comentário negativo, comentário sem graça, melhor nem participar, entendeu? Então, gente, é o que eu sempre falo aqui, a gente está fazendo vídeo sempre com amor, com carinho, com respeito. Eu todo dia de semana venho aqui, né, faço meus vídeos para vocês com o maior carinho, com o maior respeito. Agora, poxa, eu fico até feliz quando eu ouço coisa, né, coisa que me emociona, vem aqui as pessoas... Poxa, a Manu e a Rafinha, a própria Kawane, sabe, a Laurinha, vem aqui, coloca uma mensagem que me emociona. Agora, eu, sinceramente, mensagem negativa, eu nem deixo entrar. Eu não deixo entrar, entendeu? Então, eu quero até pedir, vocês que são moderadores de live, né? Não deixem isso acontecer. Se a pessoa começar a falar bobagem, retira imediatamente. Tira do ar, tira de circulação. Esse tipo de pessoa, negatividade, não é pra gente boa como a gente. Né? Não é pra gente bacana como a gente, que tá sempre com carinho, com respeito, recebendo as pessoas, entendeu? Eu acho que os pais da Kawane merecem respeito, eu acho que a Kawane e o irmão dela merecem respeito, e o público que assiste ali, que tá ali presente, que participa da live dela, também merece respeito, como eu também lá, que fico presente na live dela.
e de qualquer pessoa aqui que fizer a live, a própria Emily Quaresma, que é uma amiguinha muito legal, qualquer pessoa que fizer live merece respeito, entendeu? Então, não, por favor, se você não gosta da live, se você não gosta de participar da live das crianças lá que tá com os pais dela, não participe, simplesmente saia, entendeu? Agora, não venha azucrinar a paciência de quem está quieto, de quem está fazendo uma coisa com amor, com carinho, de quem está sendo simpático, de quem está prestando precioso tempo ali para gravar, para falar, para rir, para brincar. Então, se você não gosta disso, se você não curte isso, muda de estação, pula para outro vídeo, assiste outro vídeo, não passe ali não, entendeu? Então, o vídeo de hoje, gente, foi para falar sobre essas mensagens negativas que as pessoas colocam em live e em vídeo, que realmente não merece. A pessoa tem que ficar dando lá dislike na pessoa. Eu acho uma coisa tão desnecessária. Você, assim, eu não digo nem pelo dislike, não. Mas eu digo é pela mensagem negativa, entendeu? A mensagem negativa que é ruim, entendeu? Isso é que faz mal para a pessoa. Gente, pessoas negativas, eu quero que passe longe daqui, sinceramente. Eu quero que você que me dá palavra de carinho, que me dá palavra de conforto, que dá força para o meu trabalho. Essas pessoas eu quero. Essas pessoas, ó, eu vou abraçar e vou, ó, aplaudir. Beleza? Agora, pessoa que fala negatividade, nota zero. Zero. Para quem chega e coloca comentário negativo no vídeo de uma pessoa. Ok? Então, gente, era isso que eu queria falar. E hoje eu vou também fazer um vídeo daqui a pouco sobre mitologia, que é o vídeo Fatos Curiosos. E hoje fiz a homenagem a uma querida amiga minha, a Vi Chan, né, do trabalhinho Vi Chan, tá, do canal Vi Chan, tá, Vitória, que é aniversário hoje, e eu vou também colocar o vídeo que eu fiz de homenagem dela aqui daqui a pouco. Então hoje excepcionalmente vai sair 3 vídeos, beleza? Então, e daqui a pouquinho eu vou trazer as pessoas que eu tô indicando durante a semana, que eu sorteei, ok, no próximo vídeo. Então muito obrigado, gente, desculpa, mas eu precisava desabafar. Eu acho que pessoas como a família da Kawane, pessoas que participam aqui no meu trabalhinho, não merecem essa falta de respeito. Então, por favor, respeitem as crianças, respeitem as pessoas que fazem live, principalmente as crianças. Criança não merece desrespeito de ninguém, ok? Então, um beijo grande para vocês e o meu partiu!